maravilhoso. O tal do Laranjal é ali do lado. Rapidinho, rapidinho. Tubarão, o sinal tá chegando estourando aqui, mas a voz tá meio baixa, hein? É que quintou, né, bebê? Tá um pouquinho cansadinho, né? Ah, é de trabalhar esse negócio aí? Eu já tomei umas duas ontem, acordei meio rouco hoje, a voz quase não sai. E bora ali, hein? Então, você vai carregar onde, você falou? Itacoaquecetuba. Pegar um baú pra levar em Lourdes, São Paulista. Vou soltar as fotos que eu tirei aqui tudo no grupo, manda direto pra você. Videozinho da hora, hein? Manda pra nós, manda pra nós. Pode mandar aqui. Manda no grupo ou manda direto no PV aí? Manda no PV que nós vamos trabalhar eles. Ozitanga. E lá, como é que tá indo? Tá dando tudo certo? Eu, toda vez que eu vejo, faço comentáriozinho lá, hein? O do Ivo aí foi foda, hein, mano? Colocou todos os caminhões em cima e levantou a porra toda. E eu queria andar e não deixaram andar. Eita, o Ivo falou que fica passarinhando, né, mano? Ficou com medo, ele já ficou com medo. Eu falei, deixa eu andar. Não, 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 não. Eu falei, eu ando no meu então. Aí eu andei. Balança, hein? Você tá doido. Mas ficou bonito, hein, mano? Você tá doido. O caminhão amarelo lá tá top demais. Ficou bonitão, né? Olha o homem com a família, passeando. RA de charada. Bora. Acelera o carrão. A de charada na rodagem. Charada, é paparazzo, é os amigos, é todo mundo. Olha o gordinho aqui na frente aqui, você tá doido. E também. Gordinho tá o quê? Nesse Fiat aí, piscando o farol aí? Positivo, positivo. Outro. Se der, eu chego. Se não, um abraço. Olha o trânsito da rapaziada. Amigão do céu, pisca pra esquerda, pisca pra esquerda, pisca pra direita agora, vamos ver se funciona. Agora pra esquerda. Aí que bonitinho, pisa no freio. Aí que bonito ficou, você tá doido. Trem de madeira, pose, KM33 aí, as duas faixas da direita interditadas. Parada aí na faixa da direita. Quem tem vida boa, esse pessoal aí, ó. Tranquilinho, calmo, cegadinho. Valério Guincho aí, ó, facção do Guincho. Estamos aqui no Rodoanel em São Paulo. Próximo a saída 16 aqui, ó, em Carapuíba. Saída para Osasco. Carreta aí, ó, carregado de madeira. Bateu na traseira de um guindaste aí, ó. Infelizmente, o motorista veio a óbito. Papai do céu possa confortar a família aí. Receber ele num bom lugar. Feio negócio. Olha a cabine do caminhão como ficou. Infelizmente. Batendo a traseira do guindaste. Ossos do ofício, né? Que Deus proteja todos os caminhoneiros aí, a galera da rodagem. E a todos aí, né? Que a gente possa sair pra trabalhar e voltar pra casa diariamente pra receber nossa família. Pra nossa família nos receber, né? Bom dia a todos aí. Ó, galera. Entrando aqui, vamos fazer uma compra na Scania aqui, ó, Codema de Guarulhos. Comprar uma Scania zero aqui. Só que não. Só comprar um parafuso aqui original mesmo e ir embora. Olha aí. Estamos aqui na Codema de Guarulhos. Comprar uma Scania nova aqui.
Tem a pronta entrega, só que não, mentira. Olha isso aqui, que mercadoria. Coisa linda, hein? Sonho de consumo. Esses aqui vai virar caminhão de lixo, que eu já sei, que eu conheço essa corzinha aí, ó. Tem uma empresa que compra vários. Aqui é a oficina. Olha aí, ó. Vira caminhão de lixo. Essa empresa só compra Scania. E é isso aí. Codema de Guarulhos. Valério Guincho. Facção do Guincho. Passando vontade aqui nos caminhões. Nossa vez chega. Olha essa azul, que linda. A gente chega lá, né, galera? Até mais. É, uma de cada cor. Andar do quê, Jim? Vou andar de Scania, Scania do Valério Guincho. O homem tá lombrigado, vai dar um rolê. Vai lá. O homem tá aguado pra andar de pezinha. Vai dar uma volta. Vai lá, Dinho. Acelera o carrão. Se não andar, Diogo, não tem cego. Se não andar, não tem cego. Ligou até o limpador. Começou até a chover já. Ó, o Dinho chegando aí. O homem tava doido pra andar de pezinha. Tamo aí realizando sonhos. É padaria, mas realiza sonho. Ó, o Bob chegando também. Chegando mais um. Qual que é a sensação de andar de pezinha? Ah, Scania é Scania, hein, pai? Gostou? Não. Matou a lombriga? Não. Pode postar no YouTube? Pode. Curte lá, hein? Valério Guincho. Demorou, tamo junto. A facção do Guincho como tá hoje. Facção do Guincho, QRA de Diogo. Bora, Felipe. Bora, bora, bora! Até a próxima! Até a próxima! Tamo junto! Falou! Falou, galera! Um abraço!